Olá pessoal, aqui é o da Ribeiro. Pessoal, hoje eu vou mostrar para vocês como fazer uma estaca de limão, né? O pessoal, é o seguinte, eu vou mostrar o resultado também, não sai daí não. É bom, pessoal, escolher um galho que não esteja muito lenhoso, esteja assim com verde assim, ó. É. E pessoal, é o seguinte. Aqui pessoal, o tando assim um talinho assim verde escuro é melhor e não muito lenhoso, entendeu pessoal? Eu vou fazer isso aqui para vocês verem e vou mostrar um resultado ali. Pessoal, tem um helicóptero aqui levando material lá para cima, mas tem problema não. Vamos fazer o vídeo assim mesmo. É o seguinte pessoal, eu particularmente pessoal, sempre eu gosto de fazer assim, tá vendo aqui o olhinho aqui da gema, eu gosto de cortar aqui perto do olhinho da gema, deixar bem aqui pertinho. E aqui pessoal, eu, né, a seiva fica bem concentrada aqui perto do olhinho aqui, ó, né. Aí com isso fica mais fácil para ela germinar. Aqui pessoal, até algumas estacas que eu fiquei aqui, tá vendo? Limão Taiti, pessoal. Eu vi que ele tem muita facilidade para enraizar o limão Taiti. Se você quiser fazer a estaca menor um pouquinho, pode fazer, que deixe pelo menos dois olhinhos aqui. Entendeu pessoal? Assim. E finca na terra, né pessoal? Outro segredo também, pessoal, deixar na sombra. Não deixe diretamente no sol. Deixe na sombra. Tá vendo aqui o zoinho aqui, ó. Às vezes sempre faço isso, pessoal. Deixo aqui perto. Porque aqui, ó. Aqui tem uma concentração de seiva. Vai brotar, é bem mais fácil. E coloque na sombra, pessoal. Nunca coloque no sol. Bem na sombrinha mesmo. Que está pra brotar. Agora, pessoal, é o seguinte. Eu vou mostrar uma que tá, ó, o resultado. Aqui pessoal, que coisa mais linda, olha, cheio de brotinho, ó. Eu finquei aí cheio de brotinho, tá na sombra pessoal, umidade, choveu bastante e ela pegou lindo mesmo, ó. Essa estaca, que maravilha pessoal, ó, resultado maravilhoso. Limão Taiti, percebi pessoal que o limão Taiti tem uma facilidade para pegar em estaca. Igual eu falei, fazer todo o procedimento, deixar na sombra, não deixar diretamente no sol, tiver só a claridade do sol pegando, para que ela desenvolva melhor e brote melhor. Como vocês podem ver, tá linda aí, pessoal. Maravilhosa. Essa muda aí. Pessoal, muito obrigado. Se você não é inscrito, se inscreve. Se você já é inscrito, deixe seu like aí. Muito obrigado pela visita a todos vocês aí. Muito obrigado e valeu!